Estamos de volta, segundo bloco, programa Ponto de Vista, aqui pela TV Câmara de Tupã, uma TV a serviço da população. Hoje recebendo o vereador Paulo Henrique Andrade, também o doutor Carlos Henrique Luques Ruiz, presidente da Comissão de Meio Ambiente da 34ª Subseção da OAB aqui de Tupã, e também o biólogo Leandro Leão Barthi. Queria começar o segundo bloco perguntando ao doutor Carlos o seguinte, nós estávamos falando, inclusive, fora do ar aqui, além do trabalho que será feito pela comissão, é importante também o trabalho nas várias regiões da cidade, né? Nas comunidades, nos bairros, enfim, para que todos participem, né? Para todos tenham ciência, conhecimento, possam colaborar de alguma forma na preservação do meio ambiente, na qualidade de vida aqui na cidade. Como eu estava te dizendo, o trabalho nosso é realmente para a população. Uhum. Né? Então, essa fiscalização, essa ajuda, tanto com o legislativo como com o executivo, ela é salutar, porque você soma forças para trazer a solução com mais mérito, com mais respaldo. Né? Mas também nós não podemos fechar os olhos para a sociedade. Nós temos que fazer algo também por eles, além desse trabalho. E aí é um sonho antigo, muito particular meu, de fomentar nos bairros, onde existem associações de bairro, o interesse desse pessoal em ter uma horta municipal, uma horta comunitária. Entendeu? Como funcionaria? A OAB vai dar todo o projeto da horta, com a ajuda do biólogo, de como fazer para funcionar. Nós vamos dar esse treinamento, fazer a parte jurídica do terreno, tudo. E o que nós fazemos? Com isso você consegue melhorar a economia de muitas famílias que passam necessidades, que nós temos relatos de famílias que passam necessidades, muitas vezes não tem dinheiro para ir na feira. E você acaba dando uma utilidade a alguns terrenos públicos que nos bairros não tem o que se fazer, né? E a gente acaba solucionando isso. Eu queria perguntar também para o Leandro. Leandro, você como biólogo e fazendo parte dessa equipe técnica, quais são os principais pontos aí a serem melhorados aqui? Você citou algumas questões aí, questão do descarte correto e dos galhos. Falamos algumas coisinhas já, alguns assuntos. Mas assim, eu queria que você falasse mais alguns temas que são preocupantes e que estão na pauta aí de discussão por parte da comissão. Eu acredito que para a comissão, o principal hoje seria a arborização urbana na cidade. Certo. Devido ao que eu já falei, que o município teve o dia mais quente do país. Uhum. Outro ponto que eu estou vendo preocupante são as epidemias, tanto de dengue quanto a infestação de escorpiões que estamos tendo. Principalmente a limpeza, né, desses terrenos, que foi o que o doutor comentou agora. Se a gente chegar a instalar uma horta, consequentemente esse terreno vai estar sendo limpo, vai ter gente. Então a gente vai diminuir essas áreas de procriação. Terá uma função aquele terreno. Entendi. Outra coisa que, assim, foge um pouco da sua pergunta, mas eu queria deixar claro. Claro. Que a gente colocando essas hortas nas associações de bairros, primeiramente a gente queria sair do modo convencional de manejo das hortaliças. A gente queria partir para o modo mais orgânico. Uhum. Então, consequentemente, levar a saúde na mesa das famílias. Um alimento saudável, sem agrotóxicos, que é o que a gente está vendo que acabou de ser liberado, mas não sei quantos tipos de agrotóxicos. Isso está sendo assim para a humanidade hoje, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Claro. Tá. Para a saúde, né? Para a saúde, verdade. Na verdade é isso. Vou perguntar também para o doutor Carlos. Doutor, enfim, já houve um primeiro contato com os órgãos competentes, no caso a prefeitura. Como que está esse diálogo? Como que está esse entendimento? Quais serão os próximos passos agora por parte da comissão? Quanto às próximas discussões, os próximos debates? Como que está esse entendimento? Como que a prefeitura está recebendo, né, esse convite, esse interesse por parte da OAB em colaborar, né, através dessa comissão? Deixa claro que não foi só o executivo. Nós também levamos o mesmo requerimento ao legislativo. Claro, sim. E fomos muito bem recebidos pelas duas casas. Né? Uhum. A prefeitura entende
que é necessário somar, o momento é preocupante, então toda ajuda é bem-vinda, foi o que me deixaram e pela não surpresa minha, hoje eu já recebi convite para segunda-feira, a primeira reunião no CONAM, que é a Comissão do Meio Ambiente Municipal, e no qual a OAB já teve a sua cadeira incluída na comissão. Então, esse é o nosso interesse, em participar, em levar, como o Paulo Henrique disse, a instituição da OAB para essas comissões. E amanhã, de repente, o Legislativo cria uma comissão parlamentar para discutir algo, precisa desses profissionais que temos conosco também, nós vamos também colocar à disposição. E com certeza, né, vereadora, a Câmara Municipal também é sempre preocupada com essas questões. Já ouvimos aí diversos debates durante as sessões camarárias sobre a questão do meio ambiente. A Câmara sempre esteve aberta para discutir, auxiliar, no caso que vou citar aqui a Secretaria de Meio Ambiente, né, que é o órgão que mais a gente ouve falar na cidade, que tem aí essa função de cuidar mais dessa questão do meio ambiente. Então é importante. Mais uma força sendo somada nessa discussão. Eu acho que quando você tem pessoas imbuídas de ajudar, é sempre importante para você desenvolver. Acho que parte do princípio que você ter uma comissão e já ter o conselho participando, fazendo parte do conselho, que é uma das leis que eu criei aqui junto com a Câmara Municipal, que é o portal dos conselhos. E é uma das coisas que nós vamos bater pesado esse ano, para que realmente aconteça. Eu acredito muito no conselho, eu fui conselheiro antes de ser vereador. Eu acho que quando você traz a comunidade, os moradores para trabalhar, é uma forma de você, Glaucio, realmente ouvir a população, ouvir lá na ponta o que realmente precisa ser feito. E quando você tem um órgão tão importante quanto a OAB, tão importante do praxe, porque realmente eles têm a competência, às vezes, de ver coisas erradas e usar como OAB, como sendo um reclamante, não precisa de uma ação popular. A própria OAB tem esse direito e tem essa prerrogativa e que, às vezes, aqui no nosso município, às vezes estava um pouco esquecida. Então, quando o Carlos comentou comigo que ia fazer parte dessa comissão, quando perguntou o que a gente entendia como vereador, não só como amigo, fiz questão que, meu, vai para cima, precisamos de mais pessoas que estejam ligadas a isso, que nos ajude a também cobrar do executivo que as coisas aconteçam. E a própria comissão da OAB já está dando fruto. Já o próprio Carlos comentou aqui que a própria prefeitura já convidou eles para fazer parte da reunião do comando, que é do Conselho do Meio Ambiente. E que eu olho lá no próprio portal, não tinha nenhuma ata dessas reuniões. Então, ou seja, nós temos várias coisas acontecendo hoje. Para você cortar uma árvore, é simplesmente o secretário do Meio Ambiente que dá esse parecer se você pode cortar ou não. E o problema maior que eu vejo, Glaucio e Carlos, não é a questão do cara cortar, porque aí depois você coloca uma meta para o cara plantar 20 árvores. Tem até um TAC, um termo de ajuste de conduta, que o município tem que plantar 100 mil árvores, que eu acho que é a maior baboseira. Você não tem que plantar 100 mil árvores, você tem que plantar 100 mil árvores, mas quantas dessas 100 mil árvores vão vingar? Porque plantar, tem um biólogo aqui, é fácil. Você vai lá, a gente está até com a praça do Desperta Já lá, a gente percebeu que plantar é a coisa mais gostosa. O duro é você ter a rotina de todo dia, às vezes duas vezes por dia, aguar aquela árvore, cuidar daquela árvore, não deixar que o mato invada. E é isso que a gente precisa da comissão, e é isso que a gente vai precisar do conselho. Eu acho que o Carlos Henrique e o Leandro têm toda a credibilidade e vai ter todo o respaldo da Câmara Municipal para poder fazer isso. Em projetos de reflorestamento que eu já trabalhei, a gente tinha um custo pré-determinado de quanto custava cada muda por ano para você plantar e cuidar. Não é só plantar e deixar lá. Era em torno de R$ 35,00 por muda. Então, se você for plantar 100 mil mudas, são R$ 35,00 cada uma. Você faz um valor aí, fica bem elevado. Mas isso é um cuidado que a gente teria durante 3 anos com as mudas. Inclusive, foi citado aqui o Conselho Municipal do Meio Ambiente, o Coman, e entre os pontos a serem discutidos e, enfim, algumas preocupações. Por exemplo, eu vi aqui captação de águas pluviais, malha viária, infraestrutura urbana, esgotamento sanitário, coleta de resíduos sólidos, rede de abastecimento de água, rede de distribuição de energia, questão da macro drenagem que nós citamos aqui. Então, quer dizer, são várias,
vários assuntos, tem muito a se discutir, como disse o Dr. Carlos aqui. O leque é muito grande, mas o importante é essa união de várias forças, Poder Legislativo, Executivo e também a OAB preocupado com essa questão. Eu queria perguntar também ao Dr. Carlos se alguns exemplos de cidades que já praticam, já tem essa prática da OAB estar participando, colaborando através das suas comissões, alguns exemplos aqui para a gente ilustrar esse programa de hoje. Nós temos exemplo da própria capital, né? A OAB tem uma influência muito grande no Executivo, com cadeira cativa, né? E alguns projetos também partem de discussões entre essas entidades, né? São Bernardo do Campo tem uma atuação muito grande da OAB, e são cidades que realmente sabem utilizar isso como uma ajuda e não como uma cobrança. Lógico, volto a falar, se tiver que cobrar, nós vamos cobrar, porque nós temos, como o próprio Paulo Henrique diz, nós temos prerrogativa para isso. Então, nós não precisamos entrar, nós podemos entrar com uma ação civil pública, né, em nome da própria OAB, não precisamos de colher assinatura de N pessoas para representar. Então, espelhando nessas outras comissões que já deram certo nessas cidades que eu citei, que a gente pretende seguir o caminho e fazer o que for necessário para obter êxito. Só completando também, além dessa parceria, né, nós já estamos estendendo, isso eu pedi para a minha equipe técnica, para estender esse convite e essa colocar à disposição a OAB também das faculdades que têm curso ligado ao meio ambiente, como a própria Unesp em Tupã, e nós já estamos agendando uma palestra com um cara fantástico de São Paulo, que ele tem um workshop sobre cidades inteligentes. Então é muito legal o bate-papo. A princípio nós vamos trazer ele para uma palestra, e se depois tudo correr bem, a gente, quem sabe, consegue trazer ele num workshop aí de 4 dias para Tupã. Quer dizer, além de tudo, muita informação, muita educação para a população, para os estudantes, quer dizer, preocupado também com a base de tudo, né, Zé? Realmente, acho que, como ele falou, tem a Unesp que pode vir junto, tem o pessoal das escolas, que eu acho que tem que ser um trabalho muito direcionado, principalmente para as crianças, entendendo qual é o impacto, às vezes, da criança jogar o lixo na rua, de às vezes você não plantar uma árvore na porta da sua casa, que às vezes você pode achar, eu vou plantar uma árvore, vou ter problema. Não, hoje, dentro da própria prefeitura, se você planta uma árvore, você liga para a prefeitura, tem um dia certo que a prefeitura vai lá para recolher esse galho. Então, população, não tenha medo de plantar árvores, não tenha medo de você arborizar a sua rua, a sua cidade, porque a própria prefeitura disponibiliza esse recurso. Eu acho que o que a gente precisa fazer foi como o Leandro falou, você ter também só a poda, mas também a trituração desses galhos, para você reverter isso para essas hortas que vocês querem fazer e vão precisar de adubo. Acho que aí você começa a casar, Glaucio. Você tem a plantar. Uma cadeia, você, né? É uma cadeia. Você vai plantar árvore, você vai ter que podar árvore, você podar árvore, você vai precisar do cavaco. Do cavaco você vai poder fazer a horta. A horta você vai fazer naquele ponto, normalmente, da comunidade, onde ocioso, você tem uma reparado. Maior vulnerabilidade, que você precisa, às vezes, ocupar o espaço para não perder espaço para a criminalidade. E você tem áreas aqui em Tupã, nós temos várias áreas aqui que não são bem utilizadas. Você acaba viajando para fora, você vai para um país desenvolvido. O pessoal vem para cá e se assusta, fala, cara, você vê tanta área que você poderia ter agricultura, que você poderia fomentar e não consegue. Então, acho que o conselho e a comissão montada pela OAB têm o direito, o dever e podem contar com o legislativo, podem contar com o executivo, caso não consigam, que a gente cobre realmente para que a coisa aconteça. Acho que não dá mais para ver, como o Carlos falou, e ficar quieto. Acho que chegamos num ponto que hoje a gente se torna o autor realmente do nosso livro e puxamos essa fila, ou realmente vamos ter sempre um país cada vez pior, uma cidade cada vez mais quente, uma cidade cada vez mais complicada para se viver. Perfeito. Bom, antes de encerrarmos o programa, eu queria citar aqui todos os membros aqui da comissão, a começar pelo presidente, o Dr. Carlos Henrique Lucas Ruiz, também o vice-presidente, o advogado também, Dr. André Gustavo Zanoni Braga de Castro, membros, o Fábio Aguilar Conceição, Valdir Brandão, Fábio Luiz Neves Michelin,
Também a equipe técnica, o Leandro Leão Bart, biólogo, o João Matheus, estudante de engenharia ambiental, e o Eduardo Dantas e o Denis Trigsoglio, membros do Clube da Árvore, são os membros da Comissão de Meio Ambiente da 34ª Subseção da OAB. Bom, eu queria abrir para as considerações finais e agradecer, claro, a presença do Dr. Carlos Henrique. Doutor, parabéns por estar encabeçando essa comissão. Tenho certeza que com a OAB o diálogo será bem mais interessante e irá agregar muito, né, essa ajuda da OAB, né, como uma importante entidade em nossa cidade. Sabemos da importância desse debate. Vocês, além de auxiliar em questões de lei, de orientação, dando esse suporte e tal, está preocupada também. E tem também os instrumentos para colocá-los em prática caso haja necessidade. Esperamos que não chegue a esse ponto. Mas acho que é mais uma força que veio para agregar, para somar e, claro, preocupada com o nosso meio ambiente, em especial a nossa cidade de Tupã. Glaucio, tem um ponto, e que hoje é muito crescente na advocacia, que é a conciliação, né? Sim. Então, nós também temos a preocupação e queremos fazer esse intercâmbio, muitas vezes, entre o legislativo e o executivo, que Sim. muitas vezes ficam em atrito, e nós, como profissionais que lidamos com problemas o dia inteiro, problema de todo mundo, costumamos olhar mais frio por cima e, Sim. de repente, vai ser uma ajuda muito boa Claro. Para as duas casas, né? Então, esse vai ser o nosso trabalho. E quem tem a ganhar com isso vai ser a população. Como o Paulo Henrique... Só para claro, claro. Estender um pouquinho. Fica à vontade. Mas o Paulo Henrique disse... eu também faço parte de um projeto que nós colocamos, que se chama Desperta Já. Tá? E nós... nos últimos dois meses nós estamos trabalhando na revitalização de uma praça. Nós estamos plantando lá mais de 350 mudas de árvores. Se você ver a quantidade de terreno, é um terreno de mais de 4 mil metros quadrados que não tinha um pé de goiaba. Entendeu? Nós estamos plantando pau-brasil, estamos plantando jabuticaba, frutas IP. E você percebe, a população muitas vezes vai lá e passa e vê a gente lá, para, você quer ajuda? Pega um balde com água e vai lá, leva. E a gente está, tipo assim, passando alguns perrengues, porque não temos nem energia nem água no local. A prefeitura já se dispôs, estamos aguardando eles estar lá. Mas você imagina, nesse calor que tem feito, como que a gente tem feito para molhar essas árvores que nós plantamos. Mas... O fruto vai ser colhido daqui muitos anos, quando as crianças passarem lá e ter um pé de fruta lá para comer a fruta, andar no skate. Fizemos uma pista de bicicross lá para a molecada. Bacana. E mais importante também nisso daí, nós utilizamos como matéria de todo esse trabalho, floreira, pneus descartáveis. Bacana. Entendeu? Então foram mais de 700 pneus que seriam descartados pelas borracharias. Nós pegamos, levamos para lá, pintamos, colocamos, fizemos de guarda-reio na pista. Então, quer dizer, dá para se fazer as coisas com pouco, basta um pouco de vontade. Com certeza, doutor. Parabéns pela iniciativa. Também agradecer aqui o Leandro Leão Bart. Leandro, parabéns também, fazer parte dessa equipe fantástica. Vamos acompanhar as próximas discussões, os próximos debates, mas tenho certeza que a OAB está disposta a ajudar e não tenho dúvida quanto a isso. E vamos torcer para que tenhamos aí um futuro melhor, né, um meio ambiente melhor para a nossa cidade de Tupã. O que eu puder fazer para melhorar a qualidade ambiental de Tupã, eles podem contar comigo. A gente tem que pensar agora, né? Porque as árvores, elas não, a gente arranca elas adultas, só que elas demoram para voltar àquele estágio que realmente faz bem para a cidade, que elas conseguem fazer uma sombra para o pessoal na praça levar os filhos para brincarem. Sim. Hoje em dia, se você vê mesmo para reparar nas ruas, hoje em dia o pessoal briga para parar um carro embaixo de uma sombra de uma árvore, com o calor que está fazendo, e é cada vez mais escasso na nossa cidade o plantio dessa arborização urbana. Então, acho que a gente tem que focar nisso daí, e é isso aí. Muito obrigado aí pelo convite. Parabéns, Leandro, pela participação também. Vereador, programa importante, debatendo a questão do meio ambiente e também da participação da OAB através dessa Comissão de Meio Ambiente, nessas discussões junto ao Poder Executivo e também ao Poder Legislativo. Realmente, Glaucio, eu agradeço aqui o Carlos, o Leandro,
voluntários, tá? Que fique claro, são voluntários, não estão ganhando nada para fazer isso. Porque às vezes pode falar, ah, então tem uma remuneração, não tem remuneração. Querem, assim como muitos aí que já são voluntários da nossa cidade, muitos que participam dos conselhos, trabalhar de graça, trabalhar no intuito de ter um mundo melhor, uma cidade melhor. Eu acho que é isso que tem que ser, que a gente tem que bater palma e nós temos que estimular. Eu sou fã de conselho, sou fã de voluntariado, acho que é importante para a gente desenvolver a nossa cidade. Contem com a gente, principalmente num tema tão importante como o meio ambiente, numa cidade nossa que é muito quente, que cada vez que passa, menos as pessoas querem ter árvores. As pessoas lá do Parque Universitário estão plantando palmeira. O que a palmeira vai agregar numa sombra, gente? Pelo contrário, o tanto de lixo, que não é lixo, não sei se eu posso falar assim, né, Leandro? Mas o tanto que ela gera das folhas que caem, da matéria orgânica que ela... Se ela for bem dispensada para o local certo, ela acaba virando uma matéria boa, um nutriente para o solo. Se você joga ali num lixão normal, acaba com o volume que ela usa. E aumenta o volume. Você pergunta, não gera fruto, não gera sombra, ainda gera um resíduo gigantesco. Então, ou seja, será que não está faltando um pouquinho também da gente pegar lá, ter uma comissão, ter alguém cobrando isso? Cara, tu quer plantar uma palmeira? Pode plantar, ela é linda, maravilhosa. Mas por que não planta uma árvore? Por que a gente não executa o plano diretor, onde realmente precisa ser feito e onde tem espaço? Vamos readequar o plano diretor, porque tem calçadas que são pequenas, mas nada impede de a gente colocar alguma árvore ou alguma floresta, alguma espécie. A gente tem vários estratos arbóreos, né, que a gente chama. São divisões de tamanho de plantas. As arbustivas, o primeiro extrato, o segundo extrato é do dossel. A gente pode muito bem plantar uma palmeira com uma árvore que fica menor que ela. A palmeira gosta de sombra, ela vai crescer na sombra da árvore, ela vai passar aquele tamanho e vai ter as duas na calçada. E vamos dar preferência para as palmeiras nativas. Lembrando que a Imperial não é do nosso país. A gente tem mais de 10 espécies de palmeiras nativas que a gente podia muito bem aproveitá-las. Como fala, é um assunto que se a gente for falar aqui, claro, a gente fica uma hora conversando. Isso é que é importante. Conta com a gente, Leandro, conta a gente, Carlos. Agradeço mais uma vez a disponibilidade de vir aqui falar um pouquinho. A OAB, mais uma vez, aqui em Tupã, puxando a fila. E contamos também com alguns assuntos polêmicos, que são macro-drenagem, questão da reciclagem nossa, que hoje não funciona. Temos um problema grande com a cooperativa e eu acho que essa comissão e vocês fazendo parte do conselho tem tudo para te desatar esses nós aí sem arrebentar o barbante e entregar uma cidade melhor e muito mais educada e muito mais com o meio ambiente na frente do que simplesmente asfalto e interesses pessoais. Acredito nisso também. Bom, nós chegamos ao final do programa Ponto de Vista, hoje recebendo o vereador Paulo Henrique Andrade com o presidente da Comissão de Meio Ambiente da OAB de Tupã, Dr. Carlos Henrique Luques Ruiz, também o biólogo Leandro Leão Bart, falando sobre, né, a participação da OAB nessas discussões junto ao Poder Executivo e Legislativo no que tange o nosso meio ambiente. Nós agradecemos a sua audiência, continue acompanhando a nossa programação. Essa é a TV Câmara de Tupã, uma TV a serviço da população. Até mais!